Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está comemorando uma festa muito especial, a festa de Lag BaOmer. Essa festa acontece depois de Pessah e antes de Shavuot. E a história de Lag BaOmer aconteceu há muito tempo atrás, com um rabino chamado Rabi Akiva. Ele ensinava a Torá e tinha vários alunos. Como esses alunos não eram muito legais, eles acabaram ficando doentes. Mas um desses alunos sobreviveu à doença. O nome dele é Shimon Bar Yochai. Ele continuou estudando e ensinando Torá para o seu filho. Mas, naquela época, os romanos que comandavam onde eles moravam, eles não deixavam os judeus nem estudar, nem comemorar suas festas. Então, Shimon Bar Yochai teve uma ideia e fugiu para a floresta com o seu filho. Lá, eles podiam tranquilamente estudar a Torá e comemorar as festas. Mas, caso algum romano aparecesse por lá, eles já tinham uma ideia. Eles pegavam arcos e flechas, acendiam fogueiras e fingiam que eles estavam caçando. Assim, eles continuaram estudando Torá, comemorando as festas judaicas e puderam mais para frente continuar ensinando para muitas e muitas pessoas. Por isso, a gente comemora a festa de Lag BaOmer, porque a gente conseguiu continuar estudando a Torá, continuar comemorando nossas festas tão especiais. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? A Berta já explicou para vocês que a gente comemora essa semana Lag BaOmer. Em Lag BaOmer, a gente tem um costume de fazer uma medurá, uma fogueira, porque lá atrás os Yehudim, eles fingiam que estavam caçando com fogueira, com arco e flecha. E pra gente fazer uma atividade muito legal, como é difícil a gente ter uma fogueira dentro da nossa casa, eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira de papel pra gente poder cantar e dançar em volta da fogueira, que é um costume muito importante de Lag BaOmer. Olha só, essa vela tá acesa. Tem aqui muitas cores que dá pra vocês verem. Olha só, tem o amarelo, tem o laranja, aqui embaixo tem um pouquinho de vermelho. O fogo tem essas três cores: amarelo, laranja e vermelho. Eu vou apagar a vela agora para contar o que a gente vai fazer com essas três cores. Olha só. Para a gente fazer a nossa medurá, a nossa fogueira em casa, a gente vai precisar de alguns materiais e a gente vai precisar também da ajuda de alguém mais velho. A gente vai precisar de um saquinho transparente. Vai precisar de uma folha preta. Bom, pode ser preta ou marrom. Essa aqui é uma folha bem grandona. E de papéis com as cores da medurá, que é amarelo, vermelho e laranja. Se por acaso vocês não tiverem em casa papéis com essa cor, vocês podem pegar uma canetinha e pintar o papel branco. Quando vocês pintarem e fizerem essas cores, vocês recortam assim em pedaços menores, tá bom? Tem muitas possibilidades. A gente vai precisar também de durex e de uma tesoura, mas tem que usar com muito cuidado, tá bom? Então, pra gente começar, a gente vai pegar a nossa folha preta ou marrom e vai dobrar ao meio, olha só, pontinha com pontinha, uma bem pertinho da outra, e amassar aqui em cima, ó. Amassa bem, ó, passa a mãozinha assim. Fizeram? Então, a gente vai recortar o papel, não na parte que tá aberta, nessa parte que é fechadinha, num formato de medurá. O fogo se mexe muito, então não tem um formato certo pra gente recortar. Pode ser do jeito que vocês quiserem. Vou fazer o meu e já mostro pra vocês. Olha só, quando eu abro, fica assim, esse espaço no meio. Agora, a gente vai deixar esse papel de lado e pegar o nosso saquinho transparente. É muito importante que ele seja assim, ó. Transparente é quando a gente consegue ver do outro lado. A gente vai abrir o saquinho e vai colocar os papéis coloridos, quantos a gente quiser. Eu vou colocar primeiro os amarelos. Para ir fechar aqui em cima e não deixar os papéis escaparem,
eu vou usar um pedacinho de durex. E nessa hora, vocês podem pedir ajuda para quem estiver aí do lado de vocês. Eu fechei a parte de cima do saquinho para os papéis não escaparem. Olha só, se eu derrubo, eles não conseguem escapar. E agora vai vir a parte mais legal. A gente vai pegar a nossa folha preta e vai grudar o saquinho em um dos lados dela. Então, a gente gruda essa parte de trás com durex ou cola, o que der para usar. Estão preparados para ver como ficou a medurar? Olha só, que legal! Parece que o fogo tá aqui dentro quando a gente mexe. Ó, o fogo balança! Olha só, dá para usar essa medurar de vários jeitos. A gente pode cantar músicas de Lag BaOmer. A gente pode fazer muitas danças em volta. Fingir que a gente tá cozinhando na medurar. Olha que legal. Tem as 3 cores que tem no fogo. Tem o formato bem maluco da fogueira. E se mexe, que nem o fogo que nunca fica parado. Eu espero que vocês se divirtam muito aí em casa fazendo uma medurar de Lag BaOmer, uma fogueira de Lag BaOmer. E depois conta pra gente se vocês gostaram, se vocês dançaram, cantaram, cozinharam em forma dessa medurar tão legal que a gente fez juntos. Hag Sameach. Um beijo e até a próxima!